Eu faço filmar não, esse bizarrinho não, muito petitinho. Tamanhozinho. Olha o tamanhozinho dele. Olha. Eu faço filmar. Mais vindo besourinho que eu quero filmar. Doido. Ai ai ai, ele não dá nem pra ver ele. Olha aí. Não tem jeito de filmar não, muito miudinho. Queria ver ele direitinho, mas tá difícil.